João Batista! Vai!
na cabeça. Revendo. Boa. Olha o pé na camisa. Três e meio pau. Vai. Boa, pulão. Seis e meio, hein? Ó. Faltam três e meio. Não vai para abraçar perto de mim. Mata a porra. Vai. Bora, Batistão, é a última overtime, vambora! Acredita que vai ganhar, Batistão! Entra, entra, Batistão! Entra!
É de hoje. Chaldi. And now, coming to mat number two, Hobson Moya and Jeff the Piper Brother. Food on the way. Thank you.
vai deixando a decisão. Faltam 3 minutos. 3 e meio pau. Vai.